Aí galera, beleza? Aqui é mais um vídeo do Pedro Soares, mais um vídeo de react aqui no meu canal. E o react não é para ser reagido ao rap do Brasil, Dragon Ball Super, chutador do nono universo, anime rap sem mais relações, play! Aliança Chino. Edição Ice Beast Mix. Isso, o universo 7 aqui vocês viram cair. É verdade, pra mim.